Olá, galerinha do YouTube, bem-vindo a mais um vídeo, parte 4 do Legend of Zelda. E vamos dar continuidade aqui. Agora vamos ao rumo ao terceiro pingente. Esse aqui eu vou falar uma coisa pra vocês, viu? Vai ser um pouquinho demorado. Porque no meio do caminho tem algumas coisinhas também que tem que fazer. Fala assim, vê se a gente vai escuta aqui, por aqui não dá pra ir. Vai lá naquele de lá. Ah, mas antes, vamos fazer uma outra coisa aqui. Como eu já tô com 999 rupens, eu vou pegar já a nadadeira de Zoras, né? E nós vamos ao percurso da caminhada aqui da aventura, nós vamos precisar. Então vamos ao encontro de Zora. Ah, não é por aqui não. Errei o caminho. Aqui é mais rápido. Aqui eu vou deles horas, vamos lá. Ah, mas eles não são de graça. Eu os vendo por 500 rupens. Opa, viu por que eu falei pra vocês que tem bastante dinheiro aqui? O que achas? Pago 500 rupens. Vamos pagar, né? Não sei o que. Pronto, agora nós podemos nadar. E nossa aventura está apenas começando, hein? Chegamos nem na metade dele. Vou pegar um pedaço do coração que está aqui. Fazemos no começo. E assim, galera, pode ver que nós já temos bastante coraçãozinhos, né? E acredita, viu? Tem chefe aí que você vai realmente desejar que tivesse bastante coração.
que perde de coraçãozinho, meu amigo, você não faz noção, viu? Mas vamos lá. Aqui tá um caminho secreto. Fala assim, os mestres são muito apelados. Pronto. Aqui nós vamos jogar um artefato. Dois. Um é o bumerangue. Vamos aperfeiçoar ele. Aí a fada vai fazer uma pergunta. Olá, você quer deixar isto? Sim. Eu gosto de uma pessoa honesta. Você me parece uma. Oh. Pronto, você ganhou um bumerangue mágico. Ele poderá ir mais rápido e distante. Ó, vamos fazer um test drive aqui? Notou que ele ficou vermelho? Ó lá. Pronto, agora não tá mais aquele bumerangue inútil. Agora é um super bumerangue. Então, vamos jogar mais um item. Somos dois itens, tá, pessoal? Poços dos desejos. Tem dois poços dos desejos desse jogo. Na verdade são três, né? Dois nesse mundo e um no mundo da escuridão. Mais pra frente nós vamos conhecer o do mundo da escuridão e esse outro que eu tô falando pra vocês aqui nesse mundo também. Mas vamos lá, vamos ao que interessa. Nós vamos jogar agora o nosso escudo. Ele mesmo. Vamos aperfeiçoar esse escudo. Se eu colocar não, ela vai me devolver o escudo como está. Se eu falar que eu quero deixar, que sim, aí ela vai falar que eu sou uma pessoa honesta, tal, tal. E vai me dar um escudo de presente, escudo novo e renovado. Seu escudo foi melhorado. Agora pode defender bolas de fogo. Pronto. Legal, né? Mais uma dica aí pra galerinha do YouTube. Pronto aí. Agora essas bolas de fogo nós podemos defender ela também. Vou fazer um teste aqui. Pronto. Tá aí. Nosso super escudo. Tem como comprar ele também, viu, pessoal? Mas se eu não me engano, é só no mundo da escuridão que dá pra comprar esse escudo. Vou fazer uma pequena viagem agora aqui. Cortar caminho, na verdade. Pronto, o lugar que eu tava falando pra vocês é aqui, ó. Olha onde ela fica, bem no meio do Lago Ilha. Nós estávamos mais ou menos aqui, né? Nessa parte do mapa, nós vamos agora, estamos viemos daqui e viemos para cá. São pequenas fendas, né? Que existe na água, nessa vasta água aí. Aqui é o seguinte. Aqui esse ponto dos desejos, ele demora um pouquinho para realizar nosso desejo, né? Mas quanto maior o número de roupas que você jogar nele, mais rápido ele vai conceder nosso desejo, tá? Ó, jogou 20 e esse número é cumulativo. Quando ele completar 100, aí ele vai te dar dois. Duas armas, né? Qual delas que você deseja aumentar, né? Ou bomba ou flecha, né? Mas você escolhe o número de flecha ou bomba que você quer deseja aumentar na hora, no momento. Pronto. Eu vou jogar mais um pouquinho aqui. Mais 20. Ah lá, você pode notar que tá indo, ó, 60. Aí a próxima vez que eu jogar, já vai para 80 até completar 100. Aí a partir de 100, sempre vai de 25 e 50 se tem que jogar de rupens, né? Aí é bom sempre colocar mais alto, né? Que quanto maior, melhor, mais rápido é, né? Como é que o vídeo não pode exceder mais que 15 minutos, né? Nos vídeos estão excedendo 15 minutos. Jogo que é quase impossível você fazer 15. Pronto, olha lá. A fada aparece. Ela vai perguntar pra você. Realizarei um desejo seu. Eu desejo ter mais bombas. Eu desejo ter mais flechas. Vou colocar bomba. Aí o número de 10 vai aumentar para 15. Pronto, olha lá.
levar, agora a sua capacidade de levar 15 bombas no máximo. Pronto aí. E assim sucessivamente, né? Vou jogar mais um pouquinho. Pronto, vamos deixar 20. 20 já tá bom. Nossa, já tá bom. Tá, vamos lá. Ah, pegar mais uma garrafinha aqui. Sabe por onde nós passamos no começo? Para pegar o primeiro pigente. Então nós vamos embaixo daquela ponte. É a nossa terceira garrafinha. Falar com o cara que tá dormindo aqui. Nem sei quem é esse cara. Oi, Newton. Você parece estar em dificuldades. Pegue isso. Falando, isso aqui é de graça, tá, pessoal? Não precisa comprar com dinheiro. Isso é uma garrafa mágica. Guarde itens e use mais tarde. Pronto. Terceira garrafinha. Bom, aqui não tem, já não tem mais o que fazer para pegar a garrafinha. A última garrafa nós vamos pegar só quando nós formos para... para o mundo da escuridão. É. Vamos nadar de volta. Deixa eu ver agora. Nós vamos aproveitar o percurso. Se não me engano, tinha até um caminho aqui que nos levava lá mais perto, né? Mas como eu tô na dúvida se ele realmente vai levar ou não, vamos lá, pega que é mais rápido, né? Fala, quase me acertou ali. Se não me engano, tá vendo aquele ladrilho? Então ele chegaria mais ou menos aqui, mas eu não lembro o caminho. Bom, agora é só nós irmos lá. Podemos ir no cemitério também. Lembra aquela porta do dinheiro que nós deixamos para trás? Então, nós vamos ir aqui no cemitério. Pronto. E para pegar, você deve estar lembrando, né? No começo, quando eu vim aqui. Mas é que aqui dá pra explodir também, derrubar, esbarrando, colidindo com a porta, né? Aqui, ó, 300 rupens, mas vamos para 600. Olha lá no mapa, pronto. Completamos esse mapa aqui. Vamos voltar. Pisamos onde Zelda estava. Onde Zelda estava.
volta, né, pessoal? Que volta emocionante. Vocês não viram nada ainda. Isso é apenas o começo. Ainda tem mais, né? Ó, aqui vocês colidem com essa, com esse ladrilho, né? Ele vai abrir um caminho aqui pra você pegar mais um pedaço de coração. Pronto, aí. Completamos mais um coraçãozinho. Vamos continuar o percurso. Bom, à minha esquerda vai estar o cogumelo, né? O cogumelo que o feiticeiro me pediu. Vamos fazer de conta que ele me pediu, né? Não me pediu ainda. Mas nós vamos pegar ali depois, assim que nós obtemos a última pingente. Quando nós vamos pegar a espada mestra, aí aproveito e já pego ela, né? Vamos lá. Bom, galera. Já temos aqui 15 minutos, né, de vídeo. Vou parar por aqui. Aí depois nós voltaremos para a quarta parte. Tá ok, galera? Valeu, hein?